meu nome é Adam, de Eterno. Quando o bem é ameaçado pelos poderes de Grayskull, eu tenho a força! As novas aventuras de Riven. Eu fui chamado pelos homens do futuro para defendê-los no momento de perigo. Mas meu antigo inimigo, o esqueleto, me seguiu. Agora, aqui no futuro, ele encontrou novos aliados para ajudá-lo nesta luta interminável contra o bem. Em Primos, eu também encontrei novos e bravos amigos e uma nova família. Com a força do bem e o uso de magia, nós lutamos contra o poder das trevas. O bem contra o mal. A batalha continua. No último episódio, Esqueleto e os mutantes fingem mudar de atitude e oferecem um presente em nome da paz. Contra a vontade de He-Man, Mestre Sebrian confia nos mutantes e aceita os adoráveis Zetes de presente. Os inofensivos Zeps se transformam em terríveis monstros, pois na verdade são androides controlados à distância por Esqueleto. He-Man salva Cass dos androides, mas é obrigado a fugir, antes que a invasão do Esqueleto cause mais problemas. A vitória do Esqueleto. Versão brasileira Herbert Richards. A vila de Zafor não fica muito longe daqui. Estamos caminhando por estas matas há dias. Que notícias será que o mensageiro de Sebrian terá? O que mais, além de notícias tristes, passamos 6 dias fugindo das patrulhas dos soldados mutantes e dos anidroides. E atacando os soldados. A guerra que travamos agora é bastante diferente. Mas enquanto tivermos a chave, haverá esperanças para Primos. Algum dia voltaremos para o Nor, mas por enquanto precisamos lutar na selva. Vamos tentar isto. Os seus circuitos são mais parecidos com os de um androide. Fique quieta, se formos apanhados, estaremos fritos. Que sorte! Não está funcionando! Eu acho que Glip tá certo. Eu não tô chegando a lugar nenhum. Precisamos de um verdadeiro anidroide. Desta vez eu concordo com você, Alcon. Mas diga onde vamos conseguir um. É muito perigoso tentar capturar um na cidade. Não, esperem, que tal no campo? É, podemos sair da cidade e ir para a selva. Para a selva, então. Para que possamos salvar a nossa querida Primos. Vocês não acreditam que estes disfarces vão enganar alguém, não é? Eu acho que estão ótimos. Vamos, Glip, o R. Eu não sei do R, mas eu não vou aparecer com essa coisa horrível. Parada aí, quem está aí? Comandante Colebe da patrulha com novos soldados. Agora tire essa luz dos meus olhos, moço. Eu sinto muito, comandante. Pouco me importa o que sente. Volte a patrulhar! Sim, senhor. Oh. Ah, você esteve brilhante, Algon! Brilhante! Vamos cair fora da cidade. Acho que logo encontro um susto desses. Oh. Yeah,
agora, senhoras e senhores, eu peço os aplausos de vocês para o homem que concebeu o plano. Vocês o conhecem, vocês o amam. Esqueleto! Obrigado, obrigado. Ah, que adorável grupo de mutantes. Eu estou sentindo o doce cheiro da vitória no ar. Portanto, vamos ver as boas novas. Fiquem calmos, não há o que temer. O esqueleto está chegando. Ah, viram? Os meus animais executaram o meu plano em todo o planeta. Estão todos sob meu controle. E agora, Carrasco? Eu creio que chegou a hora de fazermos uma visita a Primos. Temos sorte, a nave estelar está aqui para reparos. É, uma grandíssima sorte. Eu imagino que você vai me dizer como é que vamos chegar à nave estelar. Eu só conheço um meio, não olhando para aqueles anidroides. O olhar deles pode apagar a sua mente. Sou demais. Valeu, Flipshot. Não foi nada. Essa nave aqui é da gente, seu monte de sucata. Preparar para decolar. É isso? Saudações, Capitão Aydron. Nós estávamos esperando você. Esqueleto? Você se lembrou? Que maravilha! Ora, ora, são os heróis do bem, os protetores de Primos, os corajosos pilotos da nave estelar Eternia. Vocês não parecem muito corajosos agora. Por que não tira as minhas algemas? Está com medo, por acaso? Eu não perco meu tempo com fracotes. Ora, mas existe alguém me esperando. E eu não vou decepcioná-lo. O planeta deles é nosso, mas lembre-se do nosso acordo, Carrasco. Claro, claro. He-Man é todo seu. Enquanto ele estiver livre, Primos, não é sua realmente. Acredite no que eu digo. E agora eu creio que Honora guarda seu novo mestre. Seu planeta é nosso. É, em breve será nosso. Assim que acabarmos com os últimos focos de resistência. Mas nosso bravo povo lutará. Eles são tolos. Seria melhor você aconselhá-los a se renderem. Não farei nada para ajudar sua... Onde está He-Man? Eu não sei, eu não sei. Ah, isso é bom! Eu adoro mentiras! Estamos no mesmo nível agora. Fique tranquilo, Mestre Sebrian. Eu vou encontrá-lo, com ou sem ajuda. Mas vai ser divertido tentar arrancar o segredo de sua mente. Uma maldade de cada vez. Primeiro vamos destruir o escudo para sempre. Eu não faria isso. Eu sei que você não faria. Deixa o velhote falar. Diga o que sabe, Mestre Sebrian. Sabendo que um dia as forças inimigas poderiam ocupar este local, o ressonador vaziônico foi feito de um material altamente instável. Se explodir, ele provocará uma reação em cadeia que destruirá metade da galáxia trissolar. Essa não. Encontre He-Man e encontrará a chave. Ele é o único a quem eles a confiariam. Isso é verdade. Ah, claro que é verdade! Eu quero que procurem He-Man por todo o planeta. 100.000 moedas para o soldado que o trouxer aqui. Vasculhem todos os lugares! Todos os lugares! Dá-lhe, magnânimo! Yeah!
isolada. Não temos a menor ideia do que está acontecendo. Nós vamos ter notícias do que está acontecendo lá em Honor. A resposta está ali, na Vila de Zafor. Eu vou procurar o mensageiro de Sebrian. Zafor é uma vila tranquila, conhecida pelas suas fábricas de vidro. Mas Esqueleto pode ter soldados procurando por você lá. Eu vou estar bem. Fique aqui até eu retornar. Adam vai ter mais facilidade para se movimentar pela vila do que He-Man. Ei, você aí, mostre seus documentos. Todos na rua precisam de documentos de autorização, entendeu? Eu não tenho documentos. Ele não precisa de documentos. Você não precisa de documentos. Deixe que ele vá. Você pode ir, portanto. Obrigado. E obrigado a você, feiticeira. Adam! Trice, mas o que você está fazendo aqui? Eu sou o contato de He-Man. Mas o que você está fazendo aqui? É que o He-Man achou que eu seria muito menos notado do que ele. Ele está certo. O Carrasco ordenou uma busca geral do He-Man. Flipshot, Aydron e Sebrian foram aprisionados. Os mutantes estão dominando cidade por cidade do planeta. Lá está ele. É aquele lá. Vá agora. Nós nos veremos de novo. Pelos poderes de Eternia. Eu tenho força! É o He-Man! 100.000 moedas de recompensa pela captura dele! Vamos dar um jeito neles! Peguem ele! Aqui é Buckhead. Quero ligação de prioridade com o Carrasco. Localizei o He-Man. Você ainda se recusa a nos dizer onde está o He-Man? Eu não sei onde ele está. O que eu sei é que um dia os caças de primos encherão o céu como bandos de pássaros e expulsarão vocês do nosso planeta. He-Man deve ter sido sábio bastante para não lhe dizer para onde estava indo. Mas outra coisa que disse me interessou. Bando de pássaros. Primos não tem tantos caças assim. A menos que exista uma frota escondida em algum lugar. Não, você concluiu isso, não foi? E você sabe onde os caças estão escondidos, não é, homem sábio? Está certo, veremos. Não se preocupe, não vai doer. Não é maravilhoso quando alguém diz isso a você? Você falhou. Temos que descobrir onde fica a base dos caças. É uma ameaça para nós. Esqueça os caças. É com He-Man que temos que nos preocupar. São menos. Espere, e o que é aquilo? Ora, são passarinhos. Claro, um bando de pássaros. Na área onde He-Man foi visto. Seu mapa da área mostrava um santuário de pássaros. O velho sabe onde o He-Man está. E agora também sabemos. Anidroid, fique de olho naqueles pássaros. Nós o pegamos finalmente! Olha só, isso ali!
É um androide não transformado. Vocês acham que é perigoso? Isso é contra o circuito, é inofensivo. Era isto que estávamos esperando. Um androide inofensivo para analisar. Glimp, vá pegá-lo. Claro, Glimp, vá pegá-lo. Tudo só eu. Por que não param de explorar a Glimp? Isto é loucura. Nossos batedores já avistaram He-Man e os outros. Conhece as ordens do esqueleto. Temos que esperar ele chegar aqui. Sim, eu sei o motivo. Se ele estiver aqui, poderá dizer que ele o capturou. Aí não receberemos a recompensa do carrasco. Como é que é? Esse é o tipo de coisa que esqueleto pode querer armar. O que você diz, Stegor? Eu digo para atacarmos. Você tem notícias de Omar? Cybrian foi aprisionado por eles junto com Hydron e Flipshot. A rendição total não deve estar muito longe. Nunca sairemos das selvas para lutar. Eu não sei se é uma boa ideia, R! O R não faz isso, R! Óbvio! Agora não, Glip! Glip, eu disse agora não! Estamos conversando! E eu disse pra você... Nós temos que ajudá-lo! Usar esta árvore como estilingue. Não, eu não vou. Glimp! Aí as coisas que eu faço com os olhos. Naves Terror, vocês cuidam do Anidroid, eu vou enfrentar os mutantes. Cuidar do Anidroid? Essa não! Somos guerreiros rebeldes ou não? Quer ser o próximo? Eu acho que estou em desvantagem. Você é o primeiro mutante inteligente que eu já conheci. Não se preocupe, He-Man. Nos veremos de novo. Essa foi a coisa mais corajosa que eu já vi. E por falar em coragem, obrigado pela ajuda. Viva He-Man! Viva! Ao encontro dos mutantes face a face! É, pelo menos é um começo bem interessante. Todos foram!
preparando mais uma porção do meu famoso Groot Gable. Mas você já fez 3 experimentos usando a fonte principal de energia. Ah, mais uma misturazinha não vai fazer. Gable, você vai sobrecarregar um... Tomadas elétricas são perigosas. Não mexam nelas, a não ser que saibam como usá-las. Perguntem a seus pais.